Muito bem, vamos lá então, galera. Começando mais uma luta. Temos as apostas encerradas. Apostas encerradas, fechamos. Temos aí 66% de apostas no Maijo jogando de Ninja Despertado contra 34% de apostas no Danzox jogando de Nova Sucessão. Muito bem, vamos nessa. Muito bem, primeiro round iniciado. Primeiro engage ali da novinha, frustrado pelo grab que veio nas costas, um talho duplo ali, violento nela, já temos o primeiro V puxado, o ninja nos reflexos ali, brabíssimos, já pula nas costas, chama no grab. A novinha mais uma vez ali toma o pulo nas costas, um talho duplo, meu amigo, a Nova não conseguiu fazer absolutamente nada nesse round. Dois pulinhos nas costas cirúrgicos ali do Maijo. O segundo pulinho não conectou o grab, mas o talho duplo que veio logo em seguida explodiu o HP da Nova, jogando ela no chão. Rapaz. Vamos lá, vamos pro segundo round aí, ver o que acontece, né? Primeiros ataques ali da Nova, mais uma vez, pulinho nas costas. Um dano gigantesco, ela não puxa escapar ali, corajosa, segurou o dano, segurou, acreditou que ia tankar. Levantou sem puxar o V, tá viva ainda. O ninja continua indo pra cima. Ela continua tomando ali a explosão e o ninja leva tranquilamente a partida de 2 a 0. Maijo sai com a vitória aí, sossegado. A Nova até tentou atacar ali, mas o ninja estava com a vantagem do HP totalmente na mão dele. Só bateu ali no frente a frente. Tinha poucas chances da Nova sair com vida dessa sem utilizar o escape. Muito bem, 2 a 0 para o ninja, humilde.